caros cardiologistas, clínicos, intensivistas, emergencistas, estudantes de medicina, meu nome é Múcio Tavares e dentro da Comissão Científica do Congresso da Sociedade de Cardiologia do Estado de São Paulo, eu coordeno Hands-On. A oficina Hands-On foi montada para ser um espaço em que, além do que existe no Congresso, de palestras, discussões de casos, temas livres, quem participa do Hands-On possa colocar a mão na massa. Através de oficinas como MAPA, SAVIC, Suporte Avançado de Vida e Insuficiência Cardíaca, Avaliação Perioperatória, Interpretação, Manuseio do Balão Intraórtico, Discussão de Indicações e Manuseio de Cateterismo e Estente, Parada Cardiorrespiratória em Situações Especiais, muito interessante também, e uma inovação esse ano que é a oficina de propedêutica, aliada à interpretação de resultados de exames auxiliares. Nessa oficina, especialmente estudantes de medicina, médicos recém-formados, residentes ou mesmo médicos com mais tempo de formado vão poder rever conceitos ou aprofundar nesse campo. Vocês vão ter a oportunidade de interagir com médicos extremamente experientes, professores nessa área. Eu tenho certeza que vai ser muito instrutivo, muito divertido e lá os conhecimentos e as técnicas aprendidas vão poder ser aplicadas no dia seguinte na prática diária de vocês. Vejo vocês lá!